Muito bom ver você aí do outro lado da telinha. Obrigado pela sua visita. Pra quem não me conhece, sou o G. Satisfação em ver você aí, visitante, inscrito. Você gosta do rap nacional? Estamos aqui no mês do hip hop 2022. E encontrei um cara que eu sempre vejo os trabalhos dele nas redes sociais. Vou falar já agora? Não, vou falar um pouquinho do que esse cara é. Ele é um MC e ele é um produtor musical. Então você aí do outro lado da telinha que está iniciando na carreira musical do hip hop, precisar de um beat, pode chamar ele aqui. Eu tô falando de quem? Pastor Tom in the Tracks! Pastor Tom in the Tracks! Então ele tá aqui comigo pela primeira vez aí no nosso canal. Ele vai estar prestigiando vocês aí com essa paulada sonora. Então fica com a gente até o finalzinho. Gostou? Compartilha, comenta e não deixe de se inscrever em nosso canal. Vou trocar essa ideia com o Pastor Tom e com o Mano Dodô. Então, vamos lá. Pastor Tom in the Tracks. Salve, Pastor Tom. E aí, G, suave, Pastor Tom is on the Tracks. É isso aí. Mano Dodô. Beleza, G, suave. Então, Pastor Tom, o que que a rapaziada que curte o verdadeiro rap nacional, G-Funk, porque Pastor Tom, ele tem essa linha dos anos 90, do gangsta. Pastor Tom, ele vai passar para vocês aí que estão assistindo a mensagem positiva, que vai levar você a fazer uma reflexão da sua vida, se você for um cara da periferia. Se você não for um cara da periferia, a mensagem é positiva porque ela é a realidade pura. Pastor Tom, fala um pouquinho aí do trabalho aí, do que eles vão encontrar nessa setlist aí. Então, Pastor Tom na área, certo? Então eu separei, tipo assim, as músicas mais pancadas aqui pra me trazer, pra me cantar aqui. Então, algumas tratam um testemunho da minha vida, outras trazem uma mensagem, tipo, positiva, um caminho, que é Cristo, né, tio? Então, eu como pastor, eu uso o meu estilo gangsta pra pregar a palavra de Deus. Então, eu evangelizo em ritmo gangsta, certo? Então, eu sou, bem dizer, um dos caras que trouxe essa ideia do gospel gangsta aqui no Brasil, fundador dessa pegada. Então isso você vai ter aí, muita pancada, muito de funk, muita musicalidade e muita rima, e falamos de Deus o tempo todo na linguagem da periferia, para a periferia compreender o que Deus quer dizer. E é isso aí, cara. E o pessoal gostando do seu trabalho, com certeza vai gostar. Quando eles quiserem procurar Pastor Tom, todas as redes sociais, é bem fácil. Pastor Tom? Pastor Tom com N de navio. Aí procura @ Pastor Tom no Instagram, Pastor Tom Real Gangsta no YouTube e o Pastor Tom no Facebook também. Tá, Pastor Tom com M. Se colocar com M, aparece várias outras coisas, mas você vai ver minha cara lá, vai ser fácil de achar. E com relação à produção musical, como é que funciona a produção musical aí pra quem estiver assistindo e tá começando e quer uma coisa diferenciada, um beat dos anos 90, gangster e tal, como é que eles fazem pra te contactar? Então, minha produção, ela é musical, então ela segue pela vertente do gangsta, do G-Funk, porque é o que eu gosto, mas eu faço qualquer coisa com referência, trabalho com meus músicos, então música são notas musicais, então não tem segredo, certo? Então a gente se enrola desde o G-Funk, do gangsta, o trap, só trabalho com funk, o resto que você quiser tem. Eu gosto de musicalidade, por isso que eu faço G-Funk, que eu ponho o sax, eu coloco uma guitarra, o refrão com os back vocais e tal, então... Tudo dentro da música a gente faz, R&B, Black Music, dentro do hip hop a gente desenvolve, firmeza? Bacana. Pastor Tom, satisfação em te conhecer aí, vamos... É a primeira vez que você tá sendo apresentado no nosso canal e espero que em outras oportunidades a gente esteja fazendo mais trabalhos com vocês aí, tá bom? Sucesso, hein, meu? Satisfação. Tá bom, isso é um prazer, Deus abençoe a todos. Nice. Tamo junto. Valeu. Pei! O que Deus levantou do mundo, do inimigo para entrar nele, entrar em parafuso. Por Deus, esse não tá tirando aí, é outro. Chupa essa manga do e que se case com o caroço, porque em vez de estar preso, ele posta o pé de mim. Mas aqui, conheci a casa agora, e senti o que ele está invadindo o seu barraco, comandando a cidade. O sangue do Cristo crucificado, e é quatro. Se não tem nada para falar, tempo. Não é o primeiro, os que já se vivem, certo.
culpa. Apóstolo 3 e Angel, me passa a conta. Seja, nunca serei nada, isso é um grande problema, você. Eu não tenho nada a perder.
vida. Sou ministro. Nós, pastor, lembra da gente. Eu vou orar hoje mais em nome. Por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando, eu estou orando. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando. Eu pergunto sobre os meus pontos de onde vida, meu socorro. Tentar na cidade, tentar no morro. Eu mato o morro, em frente ao morro. Eu oro, que joelhos em forma de choro. Porque eu vou, se a lei vai dizer, se areia. Chore como se chora. Me receba a bênção. Porque a vida é como uma grande roda gigante. Ora em cima, ora embaixo, daí por diante. Segue a voz, não é assim, meu mano. Um dia atrás do gatilho, outro na frente do cano. Parece um CD, é soltado no repete. Sempre a mesma coisa, nada de novo acontece. Fica na febre, nada, bomba sem reboco. Vem de vozinha, fica ouvindo, para até louco. Chegar ao topo a qualquer curso, a qualquer vez. Nem sempre o fim justifica os meios. Quanto é que vale a sua vida? Um carro forte lotado, uma bijuteria. Vai, vem. Mas quem sou eu pra tá falando? Um simples pastor que ora pelos manos. De pastor, lembra da gente. Eu estou orando, eu estou orando. De ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando, ainda dou o seu ouvinte. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando, eu estou orando. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando. Olha para o centro. O sol nasce na leste, sempre no horário. A lua sempre chega pra reger a noite. Clareia jardins e favelas, vale de monte. Porém, olhe pra terra, o lixo é a miséria. O mundo chato, maligno e o crime que impera. Cresce, existe um câncer e não é loucura. Se o homem puder, que ainda não tem cura. Tem até que tem, mas você tá ligado. Não adianta dar a cura pra quem não quer ser curado. Minha palavra é beleza, espada de dois gumes. Alivia sua alma, exala o perfume. Enriquece, não acrescenta dores. Onde há muitos espinhos, também tem que haver flores. Que armas valem e pedras percam o efeito. Que o pão se torne açúcar e o álcool em alimento. E quem matava agora mata Deus ressuscitar. Que ele vive um pesadelo, pode agora sonhar. Que estava longe, agora é hora, venha. Sou um pastor e sou orando, você não vive. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando e adoro. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Eu estou orando e adoro, eu estou orando. Ore por nós, pastor, lembra da gente. Aleluia. Desempregado, sem dinheiro pra ajudar na coma. Sem autoestima e não honra mais com essa resposta. O médico fica com um saco de borracha. O coração aperta e os olhos em água. Toma aqui o suco, um copo de requeijão. O sono na veia, visto que é até o chão. A minha menor esforço e não cobra nada. Trabalha, estuda, tipo esforçada. Merece alguém melhor, nunca não faz sentido. É o que alguém que nada vale, tipo seu ouvido. O rebelde só tá chegando no qualquer momento. Jesus morreu por ti e vale 100%. É que a cabeça eleve os olhos para além das nuvens. Conhece a rocha por cima das coisas. Os manos, tudo bem aí. Se tem
parece chique, demora todos menos daqui. Ou então, ladeira do irmão, se ligou, soldado salando no posto, é com uma menos que seu batalhão. Então, puta firme, vem ouvir, minha de sua Bahia. Vai ser todo somando de couro, não, é de rosa. Que logo puxa, e o vento levará pra ser procura. O dia já era aqui das cartelas. Garoa fina, noite fria, o vento congela. Só passou blues, é com a racinha. Porque na luz de Jesus você pode crer. Porque na luz de Jesus você pode crer. Com seu bruxo, tem nome do Senhor Jesus. Você põe o que? Tu? Tentando salvar. Ricos ou pobres, brancos ou negros. Tem coisas aqui que a pessoa aqui que me consome. Crianças dentro que tampa como homem e homem. Bem. Só querem saber de pipa. Só querem saber de pipa. Todos os dias. Eu fico de novo no dia. Não dizem que nada. A gente detona. Vi antes do primeiro round. Beijarem na lona. Fazia muito barulho. Fala pra mulher seu estilo. Onde passa deixa puro. Outro medo da ladrão. Se aguenta não que isso é cego. Mas o que acontece se um cego cria outro cego? Caíram numa bala profunda com Satanás. Se você vai, o quê? A bala de Satanás. Ele faz na sua colheita, olha a foice. É hora da ceifa. Cuidado, quando o meu parceiro passa imundalista. Cuidado, sua voz pode estar. Vem a mira reflita. Enquanto o seu coração tá. Vem o gospel blues ecoado de guitarra. Porque na luz de Jesus você pode crer. Porque na luz do meu Jesus você pode crer. Porque na luz de Jesus você pode crer. Porque na luz do meu Jesus. Assim é tarde, o medo bate, bate o calafrio. Pego gelado, congelo, o sangue que já é frio. Quem é inimigo ou quem é alinhado? Na guerra os soldados estão todos camuflados. Guerra carnal, espiritual, guerra psíquica. Incêndica, de cocaína, guerra química. Sentimenta, é civil. Que balão querem fazer parte? O sempre ganha, logo perde. Não há empate, repare. Quanto é que vale a sua vida? Uma pedra de crack ou um papel de cocaína? A minha valeu mais que todo o dinheiro. Não. Valeu o sangue precioso do cordeiro. Caminha na vida do justo, este é o toque. Quem anda com Deus forte não precisa de sorte. Oh, você é mais um piolho frouxo que vive a andar pela cabeça dos outros. Caneta está em suas mãos, escreva seu destino. Vida no cárcere, amigo. Com liberdade em Cristo. Está contigo, porém seja preciso. Chegou a hora, a morte busca domicílio. Se vai descer ou se vai subir, são as obras feitas aqui que vão decidir. Enquanto o coração bate, ainda é tempo. Sempre você é preto, tic-tac, que diz que é tempo. Receba a mensagem se mistura, pura. A morte é a doença, Jesus Cristo é a cura. Se a loucura não te deixar ir, vai ecoar até ele que morrer. Glória a Deus. Pode parar. É. Deus abençoa a periferia. O fruto vai ecoar até ele que morrer. Porque na luz de Jesus você pode crer. É. Porque na luz do Jesus. Porque na luz de Jesus você pode crer. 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 2020 e ainda uso calça larga. Ainda cortei, ainda vim de
compromisso. Ainda um homem de uma só mulher. Ainda mesmo a mente na palavra. Na fé. Ainda ligeiro e assunto pro diabo. Ainda um ano com o outro. Eu comendo o gato. Ainda guerra pra quem estendeu a mão. Ainda que pisou os pais dos poçolinhos. Libera perdão. Ainda aqueles que morreram no grupo. Ainda uma luz pra quem ainda tá no escuro. Ainda pode pá, 25 anos ainda estou aqui. E ainda me criticam, pois pareço um Wizzy. E eu ainda nem ligo e não tô nem aí, porque ainda nenhum deles fez algo por mim. Ainda não perco tempo assistindo TV e o controle remoto de um homem marcou. Ainda pregando a paz e o amor do Senhor, mas se necessário for, o trampo atirador. Ainda seria o killer que dispara pra lavar. Ainda vou mesmo foco, salvar uma alma. Ainda ligado e no mesmo intento. Ainda há tempo. Eu ainda prego, ainda há uma saída. Deus ainda ama e você ainda não acredita. Ainda diz que é o Pai, que eu não sei de nada. Jesus ainda bate a porta, ainda está fechada. Ainda só rindo no braço por ser. Porém, se ainda escrevo algo ainda. É você. Diz que o homem ainda é louco, ainda é feita. Pastor, então ainda prega. Do gosto foi para os crentes. Ainda permaneço no mesmo lugar. Raízes não se podem podar. Permaneço no mesmo lugar. Raízes não se podem podar. Ha!